O acidente aconteceu por volta das 4 horas da tarde, neste ponto da BR-158, próximo à ponte do Rio Chopin, entre os municípios de Pato Branco e Coronel Vivida. A colisão frontal foi entre este ônibus, que fazia o transporte de trabalhadores de uma empresa de Pato Branco, com destino a Coronel Vivida, e este automóvel HB20 Sedan, que trafegava no sentido contrário. O carro, destruído com o impacto, foi parar embaixo do ônibus. O condutor do automóvel morreu no local. Pelo menos 19 passageiros do ônibus ficaram feridos. Eles foram socorridos por equipes do SAMU e do Corpo de Bombeiros e encaminhados para atendimento médico em Coronel Vivida. Os veículos trafegavam nas direções contrárias, né? O veículo estava indo sentido Pato Branco e o ônibus sentido Coronel Vivida. É um trecho aqui de uma curva, né? Possivelmente o motorista do automóvel tenha ali se perdido ali na direção, né? Não temos certeza sobre o que aconteceu, né, durante a colisão. Mas o fato é que houve a colisão frontal, tivemos 19 vítimas leves e um óbito, o motorista do veículo, né? Pelo que tivemos aqui, foram conduzidos todas para a UPA de Coronel Vivida. Foram 3 ambulâncias do Corpo de Bombeiros, 2 de Pato Branco, 1 de Coronel. 3 ambulâncias do SAMU, né? Sem maiores desdobramentos aí com as vítimas do ônibus, vítimas todas leves, né? Mas infelizmente um óbito aí do motorista do automóvel. No local, a presença da Polícia Rodoviária Federal. O trânsito foi interrompido por algumas horas até a retirada das vítimas e dos veículos.